tudo bem? Bom, hoje eu vim fazer essa trança e mais duas outras para vocês aprenderem como fazer. Elas são todas muito simples, na verdade vocês vão descobrir que algumas não são tranças de verdade, mas elas deixam esse efeito de cabelo trançado lindo, maravilhoso, que todo mundo ama. As tranças são ótimas pro verão do Brasil e porque ninguém quer ficar com o cabelão todo solto, né? Então eu acho que vai ser bem útil pra vocês esse vídeo. Então, se vocês quiserem saber como conseguir essa trança maravilhosa e mais duas outras, continua assistindo. Pra começar, a gente vai precisar de elastiquinhos e alguns grampos, tá? E também uma escova de cabelo. Eu vou começar penteando meu cabelo para ter certeza que não tem nenhum nó que vai dificultar a nossa trança. E a partir daí eu vou estar separando o meu cabelo em duas partes. Uma parte vai ser a maior e a parte da frente vai ser a menor. Vocês vão ver e faz mais sentido do que eu falando, tá? Não precisa ser tanta diferença assim, mas um pouquinho de diferença já vai ajudar a deixar a nossa trança com um efeito bem legal. Então, eu vou fazer uma trança espinha de peixe. Vocês sabem como faz, você separa duas mechas do cabelo e vai passando da esquerda para a direita por cima e daí juntando para outra mecha. Desse jeito aí, eu vou trançar toda essa parte do cabelo. Se você faz mais fina, ela fica mais detalhada, e se você faz mais grossa, ela vai ficando cada vez com mais aparência de trança comum. Depende do seu gosto, depende da sua paciência e depende do tempo que você vai ter para fazer a trança, né? Quando eu tenho bastante tempo, eu gosto de deixar ela bem fininha, que eu acho que fica com um efeito bem bonito. Vai ficando assim, com esse efeito lindo de espinha de peixe, tá? E desse jeito mesmo, passando uma mecha da direita para a esquerda, e assim você vai montando a sua trança espinha de peixe. E como essa é uma trança dupla, essa vai ficar por trás. Então, você não precisa estar colocando tanto esforço nela, não, tá? Ela não precisa ficar tão fininha, porque o meio dela não vai estar aparecendo. Vocês vão entender isso mais pra frente. Agora, eu vou pegar a outra mecha que eu deixei presinha ali e vou fazer exatamente a mesma coisa. Porém, como essa mecha é mais fina e ela vai ficar na frente, você pode fazer ela um pouquinho mais detalhada, que vai ficar mais bonito. Mas, de novo, depende do seu gosto, tá? Eu vou trançando ali, fazendo exatamente a mesma coisa que eu fiz na outra, criando outra trança um pouquinho menor, mas espinha de peixe também. Agora eu vou estar afofando ela, ou seja, deixando elas maiores, assim, ó, puxando desse jeito. Se você tem camadas no seu cabelo, se o seu cabelo é cortado bem repicado, você tem que tomar mais cuidado na hora de puxar assim, tá? Como o meu é mais ou menos uniforme, né, sem falar pelo fato que eu estou usando extensões, mas elas não desfiaram muito. Então, eu fui puxando assim mesmo, bem rigorosamente. E agora, eu já tô ali começando a juntar as duas tranças no mesmo elástico, para que elas fiquem ali juntinhas. Você dá uma olhada ali, uma medida, para ver aonde as duas terminam, cria um ponto meio mútuo ali entre as duas e amarra elas. Mas, com certeza, se elas ficarem só assim, elas vão ficar uma sambando em cima da outra, né? Então, você vai ter que pegar os grampinhos e vai juntar as duas ali de uma forma meio que por baixo do cabelo, para que não apareça. Você pode até fazer isso pelo lado de trás da trança. E ela vai criar esse efeito lindo de uma trança dupla espinha de peixe. Eu achei absolutamente maravilhosa e não é difícil, né, gente? Vocês viram aí que o efeito é lindo e ela não é difícil de fazer, é apenas fazer duas e juntá-las. Olha que lindo que fica. Vai com certeza arrasar. Eu vou começar fazendo ela do mesmo jeito, penteei meu cabelo
divido, trago pro lado que eu mais gosto ali, divido em duas partes, tá? Dessa vez as duas partes vão ser iguais, tá? Ou seja, do mesmo tamanho. Eu vou fazer essa trança de corda, que é você pega ali duas. Além de eu ter dividido em duas partes, agora eu vou dividir cada parte em duas partes novamente e vou estar virando elas todas para um lado, ok? Então as duas mechas vão ser viradas apenas para um lado e depois eu viro elas do lado contrário, juntas, e ela vai criar esse efeito. É difícil de explicar assim, falando, mas vendo e tentando, vocês vão ver que dá super certo. É, só ela sozinha assim já fica linda, né? Mas o que a gente vai criar vai ser outra trança, exatamente igual a essa, com aquela outra mecha que eu reservei. E daí vocês vão ver que lindo que fica esse efeito. Eu chamo essa trança de trança corrente. Agora eu vou repetir os mesmos passos. Essa trança eu vi num show de uma marca de moda, vou colocar o nome aqui, num show desse, sabe, de New York Fashion Week, alguma coisa dessas, e eu vou colocar o nome aqui certinho para vocês verem. Depois você vai pegar e juntar as duas tranças cordas que você vai ter. E você vai ver que elas formam, olha só que lindo que fica esse efeito de corrente, gente. Parece realmente uma corrente de cadeado. Se você virar do outro lado, você vai ver que ela vai simplesmente virar uma trança corda gigantesca. Não é isso que você quer. Então você vira elas ali, ó, dessa forma que vai criar a corrente. E do mesmo jeito junta elas duas em um elástico só. E tá aí, você vai ter a sua trança corrente linda que fica um efeito super legal e você pode criá-la super rapidinho. Bom, vou começar mostrando para vocês que eu vou precisar elastiquinhos e escova, bastante elastiquinhos, tá? Se você tiver elastiquinho da cor do seu cabelo vai ficar melhor ainda, que os meus mesmo transparentes eles apareceram. Então, se eu tivesse marrom, seria melhor. Novamente, eu vou estar separando o cabelo em duas partes, iguais dessa vez. E vou ali com o meu elástico amarrar perto ali do meu queixo. Na primeira parte. Na parte da frente. Aí, um pouquinho mais para cima do elástico, eu vou fazer esse buraco e puxar todo o cabelo por ele. Ó, vai fazer sentido mais para frente. Dou uma ajustada ali e já vou pro próximo. Mais uma vez eu separo ali mais ou menos uns três dedos e ponho mais um elástico, faço outro buraco e passo o cabelo todo por ele. Dou uma apertadinha e uma fofadinha e vou pro próximo. Gente, não tem segredo, é isso a trança inteira. E por causa dessa fofada e dessa engordada que a gente dá, ela fica com um efeito super grosso, fica parecendo mesmo trança de Rapunzel. Eu achei maravilhoso. É, essa trança eu vi no canal da marca das extensões que eu tenho, da Luxy Hair, e eu achei que assim, eu tinha que recriar para vocês verem. Bom, e vou seguindo esses passos. Deixo ali uns três dedos, amarro novamente o elástico, faço um buraco e passo todo o outro cabelo por lá. Afofo ela e vou para a próxima. E o legal é que se você não sabe fazer trança, você com certeza vai conseguir atingir um efeito mais bonito ainda do que trança, na minha opinião, com essa técnica. E com os elastiquinhos, ó, ela fica super segura, você não vai perder assim a trança. Tem gente que fala que a trança sai quando você tem cabelo repicado, né, e tudo mais, mas eu acredito que essa técnica é ótima para cabelo repicado também. E ó, você vai ali até o fim e pronto, sem segredo, você vai estar com a trança da Rapunzel em menos de 10 minutos. Fica linda, linda, linda e super segura. No total, acho que eu precisei de uns 8 elásticos, mas depende do comprimento do seu cabelo. Afofa ali o tanto que você quiser e pronta para arrasar.
Igualzinha Rapunzel. Meninas, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado de todas as tranças. Essa é a minha super favorita e eu vou usar agora ela pra sair. Bom, espero que vocês tenham gostado mesmo. Essa maquiagem vai estar no canal, então se vocês quiserem ver, clique no link que vai estar aqui na descrição, ok? Um beijo e até mais! Esse que é o Molecule One. Gente, ele é maravilhoso. Vocês podem ver que ele já tá começando a ficar aqui usado, porque eu tô usando muito. Sabe aquele perfume?